café no seu baixo de cola. Terei passagem de Michel Foucault. Des baisers dorés lui donnent le chaud. Comment s'appelle une flottoire de noir? Suspire sur ton poteau de l'ouvert. Par tous les instants, tous ensemble, chansons. Chansons d'amour. Nela surge a dúvida, somos homens de confiança. E o senhor?
mar. E precisamos dos porcos para abastecê-la. O mar, que pode ter enfrentado a morte sobre nossas redondas. O que ensinou até que nós, que trouxemos leveza e alegria para suas vidas, também trouxemos o aspecto da morte? O mal é amante da luxúria. Luxúria é como os cegos, onde eu falo, padre! Parem! Parem! A minha tripulação insiste em acusar as mulheres. Como tais não seriam capazes de matar um homem que teria força e domínio para detê-las? Mas é capitão! A força das mulheres está na sedução! Uma mulher tem um veneno mais poderoso que a mais perigosa das serpentes. Elas têm a doçura, um ácido perfeito. Toda mulher tem duas caras, dois lados. E por falar nisso, onde estão as siamesas? Sim, capitão! Vejo que está voltando algumas pessoas nesse embarcação. Onde estão, imediato? É deitado, dormiu. Deitado? Espalhe-se! Procure imediato as cervejas! Calma! Valentia, sagacidade! Me acompanhe! Calma, embaçado no horizonte! Estamos juntos nessa jornada. Descobrir o destino pelo abuso. Ir além dos pontos cardeais. Me acompanhe também, Marujo. Somente juntos poderemos enxergar por entre essa neblina. Eles tiveram uma noite encantadora.